Fala galera do YouTube, beleza? Pra quem não me conhece, assiste Domador com mais um vídeo aí para o canal. Galera, aproveitando aqui a oportunidade para fazer esse vídeo, apresentando para você aí o Redondel aqui do Aras. Galera, ultimamente o que é que a galera usa no que é que os Aras vem usando no Redondel? Areia, certo? Você conhece muito aí Redondel, que é na base de areia. E aqui eu quero mostrar para vocês aqui, galera, que a gente tá usando o pó de pedra. Hoje é muito usado aí no Redondel. E segundo a informação, que eu nunca usei o pó de pedra, segundo a informação, galera, é que o pó de pedra, ele não fica aquela poça de água quando tá chovendo, certo? Então vamos estar mostrando para vocês depois se realmente procede isso aí. E se proceder, eu digo a você que pode fazer. Porque geralmente o Redondel com areia sempre fica aquelas pocinhas d'água, né? E aí fica mais difícil para você estar rodando as potrancas. Beleza, galera? Então eu vou só virar aqui a câmera para mostrar para vocês como é que tá ficando aqui e apresentar aqui o Redondel do Aras Agrinasa, beleza? Tamo junto, hein? Ó, se não for inscrito, já se inscreve aí, já vai deixando o seu joinha para estar ajudando aqui o Raqueiro Red desenrolado. Bom, galera, aí como tá ficando, ó. Deixa eu mostrar logo o Redondel. Aqui, galera, ficou um Redondel bem grande, beleza? E o serviço aqui tá ficando de primeira. Meu amigo Denis, que tá organizando aqui, daqui a pouco eu vou mostrar ele pra você ali. Galera, falta travejar aqui, botar aqui a trave. E galera, é o seguinte, como aqui o terreno é um pouco, tá vendo que ali a base ficou bem mais alta, ó. E aqui a base já vai diminuindo, ó. Pegou quase nada ali. A gente não vai encher, porque se a gente fosse encher tudo igualzinho aqui, galera, ia pegar muito, muito pó. Ia pegar aqui umas quatro carradas de pó de pedra. Aí a gente vai colocar aqui uma ou no máximo duas. Não vai dar uma nivelada, mas vai ficar bom. Beleza, galera? E aqui é esse o Redondel do Aras Agrinasa para vocês. Aí, ó, você vê mesmo que é pó, verdadeiramente é o pó da pedra. E aí faz com que o cavalo venha trabalhar mais fino. Beleza? Ó, e aqui meu amigo Denis. Denis! Aí é o cara desenrolado, vaqueiro aí, né Denis? Aqui, ó a camisa do cara aqui, você não tá entendendo não, vaqueiro Denis aqui, ó. É isso aí, tamo junto. Ó, galera, deixo mais esse vídeo aí pra vocês. Novidade, muita gente não tem essa informação ainda, que o pó de pedra serve realmente pra colocar em Redondel. Não é isso, Denis? E tá aqui, Denis daqui a pouco termina. E é isso aí, galera. Tamo junto. Deixa mais esse vídeo aí pra vocês. Ó, galera, o Redondel. É grande, é bom pra montar. Tanto pra rodar, galera, como pra montar aqui. Você quer montar no animal aqui, muito bom. Um tamanho ideal, beleza? Qualquer coisa, se vocês quiserem, deixa aí nos comentários que eu vou estar dizendo aqui a metragem desse Redondel pra vocês. Tamo junto, galera. Tamo junto. Redondel aí do Aras Agrinasa. Espalhando aqui o pó da pedra. Vai só travejar e pintar aí pra estar pronto pra estar rodando aí a tropa. Na verdade, a gente já roda
Assim mesmo, tá? Tava no barro ali, ó, a marca dos cavalos lá, ó. Mas agora ficou bem melhor aí com o pó da pedra. É isso aí, galera. Tamo junto. Vamos que vamos. Só finalizando aqui, galera, o vídeo. Mostrar pra vocês como ficou, tá? Ó. Oh. Bom demais. Depois eu faço outro vídeo aí, rodando a tropa. Beleza? Lembramos que, como eu falei, o terreno não é igual. Aí fica essa base mais alta. E eu ainda tô rodando aqui o potro, galera, num pau aqui, ó. Certo? E enquanto tira, ou enquanto coloca as traves, depois colocar as traves, aí sim a gente vai arrancar esse pau do meio aqui e vai estar soltando o animal aqui para rodar, beleza? É isso aí, galera, tamo junto. Deixa seu joinha aí, galera, para estar ajudando. Se não for inscrito, já se inscreve aí no canal. Mostrando aqui o redondel do Ares, como está ficando.